Io, Argos e Siringe. Existe na Emônia uma região nemorosa, fechada de todos os lados por florestas escarpadas, que se chama Tempe. Por ali, o pneu nascido no sopé do Pindo rola suas águas espumejantes, que caindo das cachoeiras se condensam em vapores, formando nuvens que retombam em gotículas, regando as copas das árvores e seu ruído retumba nos lugares vizinhos. Ali está a casa, ali está a morada, ali está o santuário do grande rio. Ali postado em uma gruta escavada nos penedos, governa as águas e as ninfas que habitam as águas. Ali se reúnem primeiro os rios da região, sem saber se devem felicitar ou consolar um pai. O espérquio abundante em Álamos e o irrequieto Enipeu, o velho Apidano, o tranquilo Anfriso e o Éas, e mais outros rios, que cada um segundo seu ímpeto, lançam no mar as águas cansadas com a viagem. Ausente está apenas Ínaco, que, escondido no fundo de sua caverna, engrossa com lágrimas suas águas, chorando tristíssimo a filha Io perdida. Não sabe se ela frui a vida ou se está entre os manes. Como não a encontra em parte alguma, como não a vê em parte alguma, imagina o pior. Júpiter a vira quando voltava do rio seu pai. Ó Virgem, digna de Júpiter, que farás feliz aquele, quem será, que receberes em teu leito, vem gozar à sombra das majestosas florestas, exclamou, mostrando as sombras dos bosques, na hora em que faz o calor e o sol, na metade do caminho, se encontra bem alto no céu. Se temes entrar sozinha no antro das feras, é sob a proteção de um Deus que penetrarás na solidão dos bosques, e não um Deus da plebe, mas que sustenta com mão poderosa o cetro celeste que lança os fulminantes raios. Não fujas de mim. Ela fugia em verdade. Já deixara para trás as pastagens de Lerna e os campos arborizados de Liceia, quando o Deus, cobrindo as terras com escura nuvem, deteve a fuga da ninfa e a violentou. Enquanto isso, Juno olhou e de cima, do centro de Argos, estranhando que as nuvens velozes tivessem transformado em noite o clarão do dia, percebeu que elas não vinham do rio, nem da terra umedecida, e olha em torno de si procurando o esposo, já tendo descoberto tantas vezes as tramóias do marido. Depois de tê-lo em vão procurado o céu. Ou muito me engano, ou estou sendo enganada, diz, e descendo do alto éter chega à terra e manda que a nuvem se despece. Júpiter pressentira a chegada da esposa e transformara a filha de Ínaco em uma novilha de pelo reluzente. Mesmo como novilha, ela continua formosa. A contragosto, embora Satúrnia admire a figura da vaca e pergunte de onde vem, a que rebanho pertence, como se não soubesse. Júpiter mente que ela é filha da Terra para impedir mais indagações sobre sua origem. Satúrnia a pede de presente. Que fazer? Seria cruel entregar o objeto amado. Não entregá-lo causaria suspeita. O decoro seria vencido pelo amor. Todavia, recusar aquele modesto presente de uma vaca à sua companheira de leite de origem poderia fazer duvidar que se tratasse mesmo de uma vaca. Ainda depois de dada a sua rival, a deusa não baniu de pronto todo o medo. Temia Júpiter, receosa de ser ludibriada, até que confiou a novilha à guarda de Argos, filho de Arestor. Argos tinha a cabeça cingida de 100 olhos. 2 deles de cada vez sucessivamente descansavam, enquanto os outros se mantinham ativos. Em qualquer posição olhavam Io. Tinha Io ao alcance de seus olhos, mesmo quando estava de costas. De dia deixava-a pastar. Quando o sol se esconde atrás das elevações, ele a fecha, passando o laço em torno do ultrajado pescoço. Ela se alimenta com as folhas das árvores e as ervas amargas, e como o leito é na terra nem sempre mesmo coberta de grama que se deita a infortunada e bebe a água barrenta do rio. E quando o suplicante quer estender os braços para Argos, não tem braço que possa estender. Ensaia uma queixa, e é um mugido que lhe escapa da boca, e o seu som a enche de susto, a própria voz a aterroriza. Vem às margens do Ínaco, onde costumava muitas vezes brincar. Quando contempla na água seu focinho e os desazuzados chifres, horroriza-se e, consternada, foge de si mesma. As náiades não a conhecem, o próprio Ínaco a desconhece.
Ela, porém, segue o pai, segue as irmãs, deixa-se tocar, oferece-se, causando admiração. O velho Ínaco oferece-lhe ervas cortadas por ele. Ela não lambe a mão do pai, beija-lhe as palmas e não contém as lágrimas. E se ao menos lhe fosse dada a palavra, falaria, diria seu nome e contaria suas desgraças. À falta de palavras, as letras que seus pés desenharam no pó revelaram a triste transformação do seu corpo. Desgraçado de mim, exclama o pai, Ínaco debruçando-se sobre os chifres e o alvo pescoço da novilha. Desgraçado que sou, lamenta-se. És tu, minha filha, que procurei por toda a terra. Antes de encontrar-te, era menor a minha dor que ao encontrar-te. Guardas silêncio, não proferes uma palavra em resposta às minhas, apenas arrancas um suspiro do imo peito e nada podes fazer senão mugir quando falo. Nécio, eu preparava para ti o tálamo e os fastos nupciais, acalentava a esperança, primeiro de um genro e depois de netos. É de um rebanho agora que te virá um marido, e não me é lícito pôr fim à minha dor pela morte. É uma desgraça ser Deus, ter a porta da morte fechada, suportar o sofrimento eterno. Assim se lamenta. E Argos, o de muitos olhos, os separa, levando a filha para longe do pai, levando-a ao pasto. Instala-se depois no alto de um elevado monte, bem longe, e dali lança o olhar por toda parte. O soberano dos deuses, no entanto, não pode tolerar que tantos males aflijam a neta de Foroneu, e chama o filho, que uma das Pleiades luminosas dera à luz, e ordena-lhe que lhe mate Argos. Sem demora, aquele prende as asas aos pés, empunha seu poderoso caduceu que provoca o sono e cobre os cabelos. Feito esses preparativos, o filho de Júpiter deixa a alta morada e desce na terra. Ali retira a cobertura da cabeça e as asas, conserva, porém, o caduceu. Usa-o como um pastor para dirigir através dos campos as cabras que ele roubou ao passar, enquanto tocam a gaita que ele mesmo fez. O guardião de Juno se deleita com essa música nova. Tu, sejas quem fores, podes assentar-te comigo aqui nesse rochedo, diz Argos. Eis que em um lugar aqui há alguma erva mais abundante para o gado, e a esta sombra, como vês, é grata aos pastores. Senta-se o neto de Atlas e, falando muito, conversa durante todo o dia e, tocando na gaita que fizera, tenta vencer os olhos vigilantes. O outro, no entanto, luta para resistir ao sono e, embora uma parte dos seus olhos tenha adormecido, a outra mantém em vigília. Também pergunta, pois a invenção da gaita era recente, como se descobrir aquilo. Disse então Deus: nas gélidas montanhas da Arcádia, havia entre as hamadríades de Nonacris uma náiade, que era a mais famosa de todas. As ninfas as chamavam de Siringe. Mais de uma vez ela escapara da perseguição dos sátiros e dos diversos deuses que habitavam os bosques umbrosos e os campos ferazes. Dirigia todos os seus votos a Deus Ortígia, dedicando-lhe sua virgindade. Trazendo o cinto à moda de Diana, poderia iludir e ser tomada pela filha de Latona, se o seu arco não fosse de chifre e o outro de ouro. Ao voltar do Monte Liceu, Pan a viu, e trazendo na cabeça a coroa de folhas de pinheiro, disse-lhe: faltava contar como a ninfa, desdenhando as súplicas, fugira por caminhos até chegar ao lado que corre placidamente em um leito de areia. Ali, como a água do rio a detivesse, ela implora às suas irmãs, as ninfas das águas, que a transformassem. Pan, acreditando já senhor de Siringe, que a agarrara, em vez do corpo da ninfa, viu apenas caniços palustres. Quando suspirava então, o caniço emitia um som suave, semelhante a um lamento. E disse o Deus cativado pela nova música e doçura: é assim que permanecerás meu convívio contigo. E de tal modo, graças aos caniços desiguais e presos uns aos outros pela cera, conservaram o nome da donzela. Quando se preparava para continuar a narração, o deus de Sileno viu que todos os olhos do outro haviam sucumbido ao sono e se fechado. Cala-se imediatamente e torna o sonho ainda mais profundo, tocando os olhos com a varinha mágica. Sem demora, com a espada recurvada, corta a cabeça de Argos junto ao pescoço e a atira ensanguentada do alto do rochedo, manchando de sangue os acantilados penhascos. Jazes, inanimado, ó Argos, toda a luz que tinha nos olhos se apagou, e a mesma noite escurece os sem olhos. A filha de Saturno os retira e os coloca nas penas de sua ave, cuja cauda enche de uma constelação de gemas. Sempre arrebatada, pois o tempo não abranda sua ira,
Lança uma horrível erínia. Aos olhos é o espírito da rival da argólida. Esconde-lhe no peito um aguilhão terrível e a obriga a fugir aterrorizada por todo o orbe. Eras o último, ó Nilo, nesse imenso labor. Ao alcançar o rio, ela caiu de joelhos em sua margem e, com o pescoço abaixado, levantou para o céu o rosto como ela só podia levar, com gemidos e lágrimas, e doloroso gemido como se suplicasse a Júpiter para pôr fim ao seu sofrimento. O deus, abraçando a esposa, roga-lhe que ponha fim ao castigo. Nada temas no futuro, diz. Ela jamais será para ti um motivo de sofrimento. E ordena aos paludes do estige lhe ouvirem a promessa. Apaziguada a deusa, a ninfa volta a ser o que era. Caem-lhe os pelos do corpo, os chifres vão diminuindo até desaparecerem, os olhos arredondados se alongam, a boca diminui de tamanho, reaparecem os braços e as mãos, o casco tomba e dá lugar a 5 unhas. Nada resta da novilha a não ser a alvura. Necessitando apenas de apoio de 2 pés, a ninfa se ergue. Tem medo de falar. Receia mugir como uma vaca e timidamente retoma a voz de que estava privada. Hoje, deusa celebradíssima é cultuada pela multidão vestida de linho.